E essas aqui? O pensamento é mais rápido que o vento. Uma dica oportuna para algo que descobrimos sozinhos. Atreus, siga-me. Já vou. Tem mais um aqui. Diz que ele é o Bergelmir. Acho que a mamãe falou que era o rei dos gigantes. Ah, isso ele era. E muito mais. Parece que teve um monte de filhos. Ah, rapazinho, isso já é um eufemismo. Morreu, mas não mataram ele. Gigantes morrem de velhice?
Podem morrer, embora seja raro entre as lendas. Parte da cifra linguística. Legal. Deixe-os em paz. Claramente não é sobre nós. Só mais uma e traduzimos as runas de Niflheim. Até os deuses ficarem bons. Pode demorar um tempo. Não, só estão esperando a gente.